Pânico no rádio. Nada. Você fez muita coisa por ele, né? Por amor, né? Não, fiz por amor. Você levava marmita pra ele no presídio? Levava, né? Não, sabe, levar bolo de vó. É lógico, leva. O celular embaixo do feijão, lá da quentinha. Revistavam, quebravam meu bolo. Você levava linguiça na cadeia quando você ia visitar ele? Oh, olha a cara dela. Não adianta você ficar brava. Olha não. A cara de brava dela. Não, querido, ele não gosta de linguiça. Mas, não, se você levava. Não, querido, eu também não gosto de ficar levando linguiça, carregando linguiça. Tá não. Certo. Ela tá brava. Ela tá agora brava. Não tá nada, tá nada. Você tá com 30. É. Não, vou fazer 29 esse ano, 29? Dia 1 de julho. Já aguenta. Pô, você tem. A cara dela. Ó, tem essa música aqui. 29. É, 29. Aguenta. Aqui, ó. Jorge Vecino. Não, isso não é Jorge Vecino. Não? Escuta. Coloca a faixa 2. Vai estragar minha música? Fico cantando charuto. É o cara. Que isso? Vai, vai lá. Ó. Coloca a faixa 2. Pelo amor de Deus, que continua no humor. Tá difícil. Charuto. Que é isso? Ah, é você, né, bonitinho? Escuta aí, pô. Fábio Júnior. Fica quieto, Fábio Júnior. Já não toca nunca minha música aqui. Deixa eu tocar um pouco. Eu sou capaz de ir e vou muito mais além. Escuta! Cala a boca! Escuta o CD! Não. Escuta! Por favor! Uma música! Cala a boca! Cala a boca, meu amor! O mendigo do Moacir Franco não faz. Não faz, né? Não faz. É. Ele não. Fica lá, só fica lá bebendo. Lendo o jornal. E lê o jornal. Isso aqui já é, ó. Olha lá. Ouve o Raul Seixas. Aí manda salve, tá ligado? Meus manos lá da periferia. Pai, pum, é um. É, tem a linguagem, meus manos. 10 horas da noite, vou sair fora. Amanhã, não demora. É o movimento Leonardo Miraguete. Vai, pum, vai. É a cabeça da linguiça que eu vou falar para você. Todos manos me ouvindo, meus amigos, amiguinho. Tamo aqui no pânico. O Zé é bonitinho. Ele improvisa, ele rima, ele fala das meninas. Carioca, tem a couve, concentra na boinha, sai de cima. Você que improvisa, que me acho. Aí eu mando salve, meus manos. Então não falo no esculacho. Porque quando eu digo do bola, que é o elefante da era do gelo. Depois eu falo com você, que são os meus amigos, vem aqui, Leonardo. Conseguiu rimar? Olha aqui. Já é um mendigo. Gretchen. Já é um mendigo moderno. Parabéns pro papai. Parabéns pro papai. Muito bem, estamos de volta aqui na.